Junaíra Melo escreveu no seu mural no Facebook: Ueba, vida e morte do meu super-herói favorito do cinema, Capitão América. O Telecine foi até Hollywood levar o comentário para o Joe Johnston, diretor do filme, e ele respondeu: Junaíra, I hope you like my version of Captain America, the First Avenger. I made it just for you. Telecine, levando os maiores astros do cinema até você.